Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Estamos com o Puma GT sem vidros fumê dessa vez. Se você pegou a referência, parabéns, você tem pelo menos uns 30 anos de idade. Estamos aqui em Imola, no R-Factor 2. E eu nem ia colocar esse vídeo no ar, nem ia gravar ele, mas eu tô testando a câmerazinha ainda, minha mini GoPro aqui, minha GoPro Sessions colada na minha testa. Tô só vendo alguns ajustes finos aqui para poder fazer vídeos mais interessantes. Então, desculpa aí se eu tô usando esse canal de cobaia, mas é a vida. As configurações dessa corrida aqui são 4 voltas, inteligência artificial em 100%, agressividade em 30%. Esse aqui é o Puma P052, é um brutozinho de 5 marchas, são... caramba, cara, eu não lembro agora, acho que são 160 cavalos, 120 cavalos de potência, é o mesmo motor do Fox 1.6. Ele é câmbio manual, mas o meu câmbio manual não está instalado ali, então eu estou usando a borboleta mesmo. Mas, na real, esse Puma de 2017, ele tem 5 marchas, câmbio manual em H, daquele jeito lindo, com embreagem e tudo mais. Que mais? Mais ou menos 200 km por hora de velocidade máxima. Ui! Jesus! Essa descida aqui é impressionante. O carro vem todo torto da... por conta daquela curva meio para a direita, a gente tem que frear em descida fazendo curva, cara. Vamos lá, completando a primeira volta aqui. Que é a Rivazza, o nome daquela curva. Aqui a gente está na variante da Tamburella agora, né? Antes era só uma curvona para a esquerda. Depois do acidente do Senna, virou uma sequência de curva mais fechada para a esquerda e depois para a direita. Aqui é a variante do Villeneuve. E agora é a Tosa, eu não sei como que fala direito, viu? Desculpa, é T-O-S-A, Tosa. Tosa, sei lá. Essa parte aqui agora é uma das partes mais legais do circuito, é essa sequência de subida. A gente passa por essa curva aqui que chama Piratela, é a curva 8, e desce, começa, essa aqui é a Piratela, e desce agora para a famosa Acqua Minerale, essa aqui. Fazendo lado a lado. E agora a gente vem nessa chicane linda aqui, que é a variante alta. É variante alta porque antes, eu acho que depois do acidente do Senna, ui meu Deus, a configuração dessa pista para 95, 96 ali, eles ficaram tão noiados por conta da morte do Senna, que fizeram uma outra chicane. Eu acho que ela apareceu só depois do acidente do Senna, nossa, meu Cristo, nossa senhora, isso aqui é Rivazza de novo. Depois do acidente do Senna, então, eu creio, se eu posso estar falando besteira, mas eu acho que é isso, eles fizeram mais ou menos aqui assim, uma outra chicane que virou a variante baixa, porque obviamente ela está numa parte mais baixa do circuito. Então aquela lá é a variante alta, aquela chicane lá, e essa aqui é a variante baixa. A gente vai para a terceira volta, aqui no circuito Giro e Enzo Ferrari. Principado? Não sei que Imola é, uma região, sei lá, fica na Itália, cara. Fica na Itália, se for na Itália, uma hora você acha isso aqui. Esses Pumas aqui, como eu disse, eles usam motores da Vox. Embora os primeiros lá pra, eu acho que 68, o primeiro Puma é de 68, 64, 68, eles usavam a mesma mecânica do GT Malzone da V-Mag. Eu acho que entre 64 e 68.
Eu fazia para. Quando eu vi a primeira vez, eu fiz mais ou menos um paralelo com a ditadura brasileira. Então é mais ou menos. Foi na mesma época ali do comecinho da ditadura, então eu acho que foi mais ou menos em 64. Depois, uns 4, 5 anos depois, ele começou a usar os motores do Fusca mesmo, já com uma ligação mais estreita com a Volkswagen. Eu acho que foi lá para os anos 70. Posso estar falando besteira, se tiver, desculpa aí. Muito bem, vamos para a última volta agora. O carro é uma delícia de pilotar, cara. É muito na mão, muito tranquilo. Isso aqui com câmbio H deve ser delicioso. Ele combina bastante com essa pista aqui também. É uma pista de média extensão, então fica bem legal. É mais um carro legal que a Racer Studios fez, nesse caso aqui, cedendo ou em um acordo, colocando eles também no R-Factor 2. É muito gostoso de pilotar, combina muito bem com a física do R-Factor 2. Ele é bastante, né, bem na mão, assim, não tem ajuda nenhuma aqui, ele não trava os freios na frenagem, não distraciona na aceleração, ele não é instável na hora de frear também, nem de fazer algum movimento mais brusco. Enfim, um carro delicioso. Acho que eu vou gravar mais um vídeo com ele e vou colocar ele em Nerdist Life para ver como que eu passo pelo inferno verde com uma P052 aqui. Eu não sei como que tá. Ah, uma coisa legal, esse carro o design dele é do Ducardin, que ele tem um blog muito famoso assim, um blog tradicional, é famoso dentro do nicho de design de carro. Chamado Irmão do Décio, em que ele faz releituras de. Vai, vamos tentar passar aqui, peraí. Ele faz releituras de carros existentes e ele que fez o design desse Puma aqui. Muito legal, cara é fera demais, cara. Um dos melhores designers brasileiros de carro que existe. Ai, Cristo. Ah, não passei. Não passei. Acho que não passei. Mas tá bom, senhores. Espero que tenham gostado desse videozinho, mais um videozinho simplesinho aqui. Nada demais, falando um pouquinho desse carro espetacular que é o Puma 050P 052, nessa pista fenomenal e histórica que é Imola. Acho que minha configuração está ficando redondinha. Então a gente se vê nos próximos vídeos, beleza? É isso aí. Falou, tchau, tchau.